nós confia. Descestes a serra da Iri, em plena cova da Iri. Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Sejam bem-vindos a este lugar especial em que a nossa mãe apareceu para fortalecer a nossa fé, consolar as nossas aflições, apresentar a Deus os nossos pedidos, convidar-nos à oração e à reparação pelos nossos pecados, pela salvação das almas e a paz no mundo. Ela falou-nos na última aparição de 13 de outubro de 1917. Quero dizer que não ofendam mais a nosso Senhor, que já está muito ofendido, que rezem o terço todos os dias a Nossa Senhora do Santo Rosário e que façam aqui uma capela. Eu sou a Senhora do Rosário. A nossa mãe gostaria que todos, guiados pelo seu amor materno, pudessem ter aqui um verdadeiro encontro com o seu Filho Jesus. E tendo chegado com a humildade de peregrinos, ou até mesmo com a curiosidade de turistas, pudessem voltar com a dignidade de missionários e apóstolos convictos do seu imaculado coração. Rezemos pela paz no mundo e os governantes, pela paz na Igreja, pelo Papa Francisco, pelos sacerdotes consagrados e leigos, pelas famílias, todos os doentes do corpo e da alma, todos os pobres e afastados de Deus, e todas as pessoas que trazemos em nossos corações. No primeiro mistério doloroso, nós contemplamos a oração de Jesus no Horto das Oliveiras, do Evangelho de São Lucas. Conforme o seu costume, Jesus saiu dali e dirigiu-se para o Monte das Oliveiras, seguido dos seus discípulos. Ao chegar àquele lugar, disse-lhes: Orai, para que não caiais em tentação. Depois se afastou deles, à distância de um tiro de pedra, e ajoelhou-se e orava: Pai, se é de teu agrado, afasta de mim este cálice. Não se faça, todavia, a minha vontade, mas sim a tua. Apareceu-lhe então um anjo do céu para confortá-lo. Ele entrou em agonia e orava ainda com mais insistência, e seu suor tornou-se como gotas de sangue a escorrer pela terra. Jesus, verdadeiro Deus e verdadeiro homem, carrega sobre si todas as consequências dos nossos pecados, e sozinho, enquanto os seus apóstolos dormem, trava o seu derradeiro combate espiritual. Jesus luta com a natureza humana que repugna o sacrifício, a dor e a morte, e com a natureza divina que repugna o pecado e a falta de amor. Confortado por um anjo, se conforma plenamente à vontade do Pai. A oração constante é o meio indispensável para estarmos em comunhão com Deus, obtermos a sua ajuda, vencermos os medos, as contrariedades da nossa vida, as tentações do demônio e tudo o que nos divide dos nossos irmãos. Para isto, devemos ser dispostos a renunciar a nós mesmos e a nos conformar com a vontade de Deus. Esta atitude logo faz entrar numa grande paz interior. Mesmo quando nos sentimos sós, abandonados e sem ninguém que possa fazer alguma coisa por nós, lembremos-nos que o nosso anjo da guarda e a nossa Mãe Santíssima consolam e ajudam como os pastorinhos. Tu sofres muito? Não desanimes, eu nunca te deixarei. O meu imaculado coração será o teu refúgio e o caminho que te conduzirá até Deus. A graça de Deus será o vosso conforto. Peçamos para que possamos crescer na oração e no cumprimento da vontade do Pai em todas as coisas. Ofereçamos este mistério em reparação
Por todas as vezes que, pensando apenas em realizar as nossas vontades, deixamos sozinho Jesus em nossos corações, no sacrário e na pessoa dos irmãos, especialmente os que estão passando alguma prova. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. A 13 de maio, na cova da Iria, apareceu brilhando a Virgem Maria. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Segundo o mistério doloroso, a flagelação de Jesus à coluna. Do Evangelho de São Marcos. Querendo Pilatos satisfazer o povo, soltou-lhes Barrabás e entregou Jesus, depois de açoitado, para que fosse crucificado. Com a terrível flagelação, todo o corpo de Jesus tornou-se uma chaga aberta. Não tinha uma só parte que não fosse ferida. Portanto, ficou extremamente sensível e qualquer toque, mesmo leve, sem falar dos golpes, empurrões, arrastamentos, das quedas,
do calor ou do frio, tudo recrudescia as suas dores. Contemplando a flagelação de Jesus, entendemos que todos os prazeres ilícitos acarretam sempre sofrimentos e lágrimas para todos. Na justa busca da superação da dor, se perdermos o contato com Jesus, corremos seriamente o risco de procurar apenas o conforto, a comodidade, o prazer pelo prazer, de menosprezar o valor humano do sofrimento e do sacrifício, e de cair nos pecados da carne, que ferem a alma e tornam o coração duro e indiferente. Peçamos a graça de fazer com que o nosso corpo possa sempre experimentar a pureza do coração, verdadeira beleza que não passa, seja na sua linguagem própria, que são os gestos, como na modéstia do vestir e no controle dos seus apetites. Rezemos por todos os doentes que sofrem no corpo. Ofereçamos este mistério em reparação por todos os pecados de sensualidade que renovam a flagelação de Jesus e que, como disse Santa Jacinta, são os que levam mais almas para o inferno. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Rogai por nós que recorremos a vós.
Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Com doces palavras, mandou-nos rezar. A Virgem Maria, para nos salvar. Ave, ave, ave Maria. Ave, ave, ave Maria. Terceiro mistério doloroso. A coroação de espinho de Jesus, do Evangelho de São João. Os soldados teceram de espinhos uma coroa e puseram-lhe sobre a cabeça e cobriram-no com um manto de púrpura. Aproximavam-se dele e diziam: Salve, Rei dos Judeus! E davam-lhe bofetadas. Pilatos saiu outra vez e disse-lhes: Eis que vos trago fora, para que saibais que não acho nele nenhum motivo de acusação. Apareceu então Jesus, trazendo a coroa de espinhos e o manto de púrpura. Pilatos disse: Eis o homem. Pilatos, sabendo que Jesus era inocente, e para evitar complicações para si, quis humilhar-o frente ao povo, para despertar a pena. Para isto, entrega aos soldados que, depois da cruel flagelação, o coroam de espinho, e, zombando dele, o clamam rei. O povo, porém, instigado pelos chefes, não se esternece e pede a condenação e a morte cruel do Salvador. Jesus é verdadeiramente rei da paz, pois não retribui nunca o mal com o mal, mas mantém sempre a sua mansidão e paz para dar-nos tempo de conversão. Com a coroação de espinhos, domina e expia em sua humanidade todos os pecados de soberba, as prepotências, mentira, e tira todas as desculpas que nos construímos para continuar no pecado. É necessário exercitarmos-nos a elevar sempre o nosso coração a Deus, pois onde está o nosso pensamento, ali está todo o nosso ser. O terço é sempre um meio muito eficaz para elevar o pensamento em Deus e impedir que seja arrastado pelos atrativos do pecado. Lembremos-nos das palavras da nossa mãe. Quero dizer-lhes que não ofendam mais a nosso Senhor, que já está muito ofendido. Que rezem o terço todos os dias à Nossa Senhora do Rosário e que façam aqui uma capela. Eu sou a Senhora do Rosário. Peçamos a graça de podermos sempre compadecermos-nos de Jesus, cuja coroação de espinhos continua sempre que alguém trata ou pensa mal do seu irmão, e de rejeitarmos sempre e prontamente todos os pensamentos que poluem a nossa mente e o nosso coração. Rezemos também pelos governantes e os formadores de opinião, para que sejam sempre fiéis à verdade, tenham a verdadeira sabedoria e promovam o bem e a paz. Ofereçamos este mistério em reparação por todos os pecados de pensamento, de orgulho e de covardia, quando nos envergonhamos de dar abertamente testemunho de Jesus como nosso Senhor e Rei. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Falou contra o luxo, contra o impudor, de modestas modas, de uso pecador. Ave. Quarto mistério doloroso. Jesus carrega a pesada cruz para o Calvário. Do Evangelho de São João. Levaram então consigo Jesus. Ele próprio carregava sua cruz para fora da cidade, em direção ao lugar chamado Calvário, em hebraico, Gólgota. Ali o crucificaram, e com ele outros dois, um de cada lado, e Jesus no meio. Toda a vida de Jesus foi um caminho de cruz, desde a sua concepção. Carregou por amor em sua humanidade todos os incômodos, as dores às quais somos submetidos. Na nossa condição de pecadores, em cada face e circunstância da vida, especialmente ao aproximarmos da morte. Entretanto, o que mais fazia sofrer e colocava à prova era a falta de fé e de confiança nele. Falta de fé, que ele era verdadeiramente o Filho de Deus, vindo para revelar o verdadeiro rosto do Pai. Mesmo depois de tantos milagres e ensinamentos, feitos com tanta bondade e sabedoria infinita, ainda exigia provas e favores sem realmente abrir-lhes o coração. Falta de confiança, frente às dificuldades, com mil dúvidas, objeções e desobediências. Quantas vezes rejeitamos Jesus quando vem alguma cruz, muitas vezes até por causa das nossas desobediências? Quantas vezes, para resolver logo o nosso problema, em vez de nos aproximar ainda mais de Jesus, que deu prova de nos amar tanto, vamos em busca de ajuda em falsos Cristo?
quanto faz sofrer Jesus a falta de fé e o recurso às superstições, ao espiritismo, à magia e outras falsas práticas espirituais, que são fortemente reprovadas pela palavra de Deus. O papel materno da nossa mãe, que foi bem-aventurada por ter sempre acreditado, e o significado das suas aparições é justamente sustentar e animar a nossa fé para não esmorecermos nos momentos críticos e em frente aos desafios do mundo. Antes, para oferecermos a Deus os nossos sofrimentos, completando em nós, como diz São Paulo, o que falta à paixão de Cristo para o bem da Igreja. Quereis oferecer-vos a Deus para suportar todos os sofrimentos que Ele quiser enviar-vos, em ato de reparação pelos pecados com que Ele é ofendido pela conversão dos pecadores? Peçamos a graça de entender bem este pedido da nossa mãe e de cumpri-lo com amor, transformando cada pequeno ou grande sofrimento em oferecimento. Então logo sentiremos, como os pastorinhos, uma grande paz. Peçamos ao Senhor o aumento à nossa fé. Oferecemos este mistério em reparação por todas as faltas de fé e de fidelidade com que ofendemos o Senhor. Pai nosso, que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Maria, concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Amém.
Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. A 13 de outubro foi o seu adeus, e a Virgem Maria voltou para os céus. Ave, ave, ave Maria, ave, ave, ave Maria. Quinto mistério doloroso, contemplamos a crucificação e morte de Jesus no Calvário. Do Evangelho de São Lucas. Quando chegaram ao lugar chamado Calvário, ali o crucificaram, como também os ladrões, um à direita e outro à esquerda. E Jesus dizia: Pai, perdoa-lhes, porque não sabem o que fazem. Eles dividiram as suas vestes e as sortearam. A multidão conservava-se ali a observar. Os príncipes dos sacerdotes escarneciam de Jesus, dizendo: Salvou os outros, que se salve a si próprio, se é o Cristo, o escolhido de Deus. Do mesmo modo, zombavam dele os soldados, aproximavam-se dele, ofereciam-lhe vinagre e diziam: Se és o rei dos judeus, salva-te a ti mesmo. Todos os inimigos de Jesus esperavam que ele, no auge do seu sofrimento, sob a provocação dos escárnios, se defendesse, até mesmo com um milagre. Isso seria suficiente para demonstrar que era um impostor, um falso Cristo, um falso Salvador. Mas Jesus fez a coisa mais desconcertante, pedindo ao Pai que os perdoasse, pois realmente não podiam imaginar quais seriam as consequências trágicas da rejeição do amor. Quem rejeita obstinadamente o amor de Deus perde a vida eterna. Deus não precisa se defender, senão seria Deus. Ele quer apenas salvar, por isso nos oferece continuamente o seu perdão, contanto que renunciemos ao pecado e nos concede graças especiais e também ocasiões para crescer no amor, sobretudo através do perdão de quem nos ofende. Sem isso, não podemos encontrar a paz. A nossa mãe mostrou aos pastorinhos o inferno e lhes disse: Vistes o inferno para onde vão as almas dos pobres pecadores? Para as salvar, Deus quer estabelecer no mundo a devoção ao meu imaculado coração. Se fizerem o que vos disser, salvar-se-ão muitas almas e terão a paz. Peçamos a graça da conversão do nosso coração para obtermos o perdão de todos os nossos pecados, de perdoarmos de coração a todos os que nos ofendem e um tempo de verdadeira penitência. Rezemos para que, por intercessão da nossa mãe, o Senhor proteja todos os cristãos perseguidos e lhes conceda o heroísmo do amor. Oferecemos este mistério em reparação por todas as faltas de perdão que geram guerras e sofrimentos. Pai nosso, que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores,
Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, glória ao Pai, ao Filho e ao Espírito Santo. Como era no princípio, agora e sempre. Amém. Ó Maria concebida sem pecado, rogai por nós que recorremos a vós. Ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Levai as almas todas para o céu, principalmente as que mais precisarem. Rezemos três Ave Marias pela paz no mundo e em reparação ao Imaculado Coração da Santíssima Virgem. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Salve, Rainha, Mãe de Misericórdia, vida, doçura e esperança nossa, salve. A vós bradamos, degredados filhos de Eva, a vós suspiramos, gemendo, chorando neste vale de lágrimas. Eia, pois, advogada nossa, de vossos olhos misericordiosos a nós volver, e depois deste desterro mostrai-nos Jesus. Bendito é o fruto do vosso ventre. Ó piedosa, ó doce sempre Virgem Maria, rogai por nós, Santa Mãe de Deus, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Voltemos-nos à imagem da Virgem Maria e cantando, consagremos-nos a ela. Ó minha Senhora e também minha Mãe, eu me ofereço inteiramente todo a vós, e em prova da minha devoção, eu hoje vos dou meu coração. Consagro a vós meus olhos, meus ouvidos, minha boca, tudo que sou, desejo que a vós pertença, incomparável Mãe, guardai-me, defendei-me,
como coisa e propriedade vossa. Amém. Como coisa e propriedade vossa. E por intercessão de Nossa Senhora de Fátima, o Senhor nos abençoe, nos livre de todo o mal e nos conduza à vida eterna. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, bendigamos ao Senhor. Amém.